Guaiçara é uma árvore tipicamente brasileira, que chega a atingir 22 metros de altura. Esse edifício da natureza tem essa casca, parda acinzentada, que contrasta com o vermelho vivo de suas flores. Tem gente que conhece a guaiçara como pau-ripa. No Brasil, ela é vista em Minas Gerais, Paraná e São Paulo. O que a difere de outros paredões naturais é sua função ornamental, beleza rara, de encher os olhos, principalmente no florescer. Mas a guaiçara, ou pau-ripa, não está por aí, a bel prazer da vista de quem vem e vai. Sua madeira é usada, por exemplo, na fabricação de móveis luxuosos, que pouca gente pode comprar. Pouca gente mora na cidade de mesmo nome da árvore. São pouco mais de 12 mil guaiçarenses. Talvez poucos, ou nenhum, com algum móvel feito da árvore de mesmo nome da cidade. Guaiçara, o município conhecido como berço das plantas, por causa da tradição dos mercados de viveiros e mudas, aparece na posição número 605 entre as maiores rendas per capita do estado de São Paulo. Ainda assim, essas ruas, avenidas, casas e gente guardam uma das maiores joias de todo o estado. Uma riqueza da terra do sol nascente, onde os raios solares são avermelhados, como as flores da guaiçara, a árvore que não se vê por aí. Esse é o taiko. Seu nome significa tambor, em japonês. O instrumento de percussão, feito de madeira e pelagem de animal, é um dos mais importantes na cultura oriental. Seu som típico começou a ecoar por aqui no início do século XX, junto das primeiras famílias japonesas que vieram para a cidade. Guaiçara foi uma das primeiras do Brasil a ter colônias japonesas fora de São Paulo. Aqui nasceu gente importante, como o Cláudio Seto, desenhista conhecido em todo o país como o pai do mangá brasileiro, tendo trabalhado nas principais publicações de histórias em quadrinhos nas décadas de 70, 80 e 90. Em sua homenagem, a cidade abriga um espaço cultural que leva seu nome de batismo, Shuji Seto Takeguma. Konnichiwa. Os eventos tradicionais daqui são igualmente festejados e reúnem milhares de pessoas, não só do município, mas de todos os cantos, em busca de prosa fácil, calmaria e cardápio genuinamente local, como a coxinha japonesa. Não há evidências de que o senhor Toshihiko Tarama tenha experimentado a coxinha japonesa de Guaiçara. O que se pode afirmar é que a cidade abrigou, antes da coxinha, um verdadeiro membro da realeza, que viveu aqui, no que hoje sobrou de uma casa-palacete. Sim, um verdadeiro príncipe à paisana entre os guaiçarenses. Dá pra acreditar? Uma história que teve início em 1943, em plena Guerra Mundial, quando o senhor Toshihiko Tarama, neto do imperador japonês, abriu mão de seus direitos sucessórios na família imperial. Ele chegou à região em 1951, quando foi adotado por um diplomata japonês que trabalhava na cafeicultura da região de Linz. Faleceu em 2015, já vivendo em São Paulo, sem nunca ter perdido contato com a família imperial. Durante os anos em que morou em Guaiçara, era chamado pelos moradores como Sua Alteza, uma realeza, assim como a árvore que dá nome à cidade.